Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, antes de tudo, já se inscreve no canal, já passa com a opinião em cima do like. Bora lá. Uma estradinha aqui, eu tô acostumado a dirigir, né? Entre Ouro Preto e Cachoeira do Campo aqui. Decidi gravar um vídeo pra vocês aqui. Só peguei a câmera, coloquei na cabeça. Espero que o ângulo esteja bom, que eu não consegui verificar hoje, né? Como é que tá o ângulo. Mas, pelo horário, acredito que a estrada esteja mais vazia. Então dá pra dar umas esticadas um pouco maiores, né, para vocês escutarem. Até começar aqui, ó, ficar calado. Segunda marcha. Soltou fogo, hein? Eu vi o reflexo de um fogo ali, hein? Acho que eu nunca dei um acelero mais forte assim com esse carro aqui no canal, né? Mas eu não tô indo pra moer o carro, né? Foi só pra realmente escutar o ronco aí. E um vídeo num percurso que eu tô acostumado a fazer. Já fiz com todos os outros carros aqui no canal. Tem vídeo de fazendo esse percurso com o Argo, com o Up, com o RS. Com o Astra eu acho que não, com o Astra não. Mas com os outros carros, vamos dizer que foram os principais aqui do canal, tem esse percurso sendo feito. Então, por que não, né? Tô aqui com o óleo 98 graus, né? Até 120, teoricamente, tá seguro de eu acelerar. Porém, obviamente, né? Eu tento sempre me controlar, né? Normalmente quando chega ali no 110 eu já tiro o pé. Já que o mecânico falou até um pouco acima do 120, só que eu prefiro ter uma margem mais considerável para poder acelerar, né? Porque a gente não quer quebrar motor. Eu não vou conseguir ultrapassar ele aqui agora, porque a parte de ultrapassagem está finalizando. E se tem uma coisa que eu não faço, é ultrapassar em um local proibido, né? Acho que se teve alguma vez que eu fiz, foi porque a pessoa jogou pro acostamento para poder me deixar passar. Mas normalmente eu ando seguindo o que deve ser seguido mesmo, né? Porque se tá proibido de ultrapassar em algum lugar, tem um motivo, né? Tem a lógica disso acontecer. Tá 17 graus lá fora, então tá fresco, né? O radiador de óleo funciona muito bem nessa situação. A temperatura de óleo, inclusive, já começou a cair ali. E lembrando que o radiador de óleo, esse não tem o... como que fala? Termostato, né, para abrir e fechar, então ele funciona o tempo todo. Porém, os que tem termostato normalmente abrem acima dos 70 e poucos graus. Então, no meu caso aqui, indiferente, porque o carro já está acima dessa temperatura, né? Vamos ver se aqui na frente eu consigo ultrapassar. Consegui. Grave melhor à noite, que essa minha já tem alguns anos, né? Vou ligar o ar-condicionado aqui, porque senão o vídeo vai acabar embaçando por causa da diferença de temperatura. Mas essa aqui, ela já me acompanha desde o começo do canal. Foi a primeira compra que eu fiz com o dinheiro do canal. E já tá aí, ó, sei lá, 4 anos, 5 anos, né, rolando aí. E realmente, já tá na hora, né? Apesar de ser uma câmera que durante o dia ela grava muito bem, grava em 4K, para rolês noturnos ela não é tão boa porque ela não tem uma abertura muito boa da lente e tal, não sei o nome, obturador lá e tal. Então acaba que ela dá bastante ruído à noite. Então sempre que eu puder aqui eu vou deixar o farol alto ligado. Nossa. E essa estrada aqui é uma estrada que ultimamente é uma estrada muito tranquila, né? Mas ultimamente ela tem sido bem perigosa, porque tem rolado muitos acidentes, principalmente nessa curva aqui. E numa curva um pouco mais pra frente, que eu posso comentar daqui a pouco, porque muita gente vem subindo atrás de caminhão sem paciência de esperar e acaba ultrapassando na contramão subindo, né? E não dá conta, né? Muitos
carros não dão conta. Então tem sido bem perigoso, né? Principalmente quando tem caminhão na pista. Vou puxar a linha de quinta. O freio desse carro, depois que eu mandei trocar as pastilhas, trocar fluido de freio, ficou maravilhoso, tá? Ainda acho que o freio do RS era melhor, mas em comparação com o que era, gente, quando eu comprei o carro, o freio era muito xoxo. Obviamente, eu mandei fazer tudo isso na primeira manutenção do carro, mas foi aí 2 semanas, né, até rolar, de chegar as peças que eu pedi lá no Street Solutions, consegui o horário no mecânico e tal, então levou um tempinho para poder chegar a peça. Mas desde então o freio tá maravilhoso. Esse freio a disco nas 4 rodas, mas é um downgrade em relação aos WRX anteriores, né? E agora a gente é capaz de ficar preso atrás desse ônibus e dessa... Essa é uma L200? Acho que é uma L200. Mas em relação aos WRX anteriores, ele foi um downgrade. Mas quem sabe, né? Tá nos planos aí adquirir um upgrade de freio para esse carro também. Apesar de, por enquanto, eu tô achando ele bom. Mas eu quero ver o uso em pista, né? O uso em track day, que é onde realmente eu exijo do freio o máximo, né? Que eu dou pisada bruta. Eu acho muito engraçado o motorista de ônibus, mesmo de viações diferentes, né? Aqui a Transcota ali, eu não vi qual que era que passou, mas parecia ser Pássaro Verde. Eles sempre se cumprimentam, eles piscam seta, pisca farol, buzina. Acho isso muito engraçado. Aqui, só voltando ao assunto, aqui é a outra curva que tem sido bem perigosa também, pelo mesmo motivo, sendo que ali na frente tem um local, né, onde a gente acabou de descer, que é extremamente propício para ultrapassagens, né? Só que muita gente não conhece e tal, tem impaciência e acaba excedendo ali numa subida também. Tem um joguinho de chave que eu ando com elas, né? Aquelas chave Allen. Eu ando com elas dentro do carro, né? Fica aqui debaixo de um guarda-chuva que eu sempre deixo na porta do motorista aqui, né? Aí vez ou outra, né? Principalmente quando eu venho em Ouro Preto e tal, pela vibração acaba que ela sai debaixo do guarda-chuva. Teve um caso, tava voltando pra BH, né? Ali num desvio que eles fizeram agora tem umas subidas, né? A maioria dos lugares lá que dá pra ultrapassar e tal. Eu fui fazer uma ultrapassagem, aí começou um barulho muito alto, muito alto. Pra mim, né, eu sabia que era aqui dentro, né, do carro. Porém, na hora do desespero a gente pensa, putz, deu ruim no motor. Só que aí eu lembrei, é a chavinha. Só que na hora deu aquele gelo e... Deixa eu tentar simular o barulho. Tirar ela aqui. Não vai dar o barulho, porque o carro tem que estar em muito alta velocidade para poder ou vibrar muito. Vamos ver se vai dar. Deixa eu voltar a marcha. Não vai dar não. Mas aí ela começa a encostar no plástico da porta, né? Quando sai debaixo do guarda-chuva. E simplesmente começa a vibrar aqui. E parecia que era muito vindo da frente, né? Que era do meu lado. Eu tava saindo de uma ultrapassagem, então dá aquele medo, né? Mas tudo certo, era só isso mesmo. Aconteceu agora aqui, então por isso que eu lembrei disso, né? É o tipo de medo que a gente acaba tendo quando você tá dando pé fundo no carro, né? Ali do outro lado eu sei que tem uma garrafa de água, então eu sei que o barulho que tá ali é de plástico da água. Mas como é que é barulho metálico vibrando, né? Então acaba que dá um medinho. Mas enfim, galera, tô chegando no meu destino. Espero que a câmera... Tá gravando? Tá gravando. Agora eu não vou conseguir acelerar mais, né? Mas espero que vocês tenham curtido o vídeo. Igual eu disse, conforme o canal for permitido, eu vou comprar uma outra câmera pro canal. Quero comprar uma dashcam também, pra poder capturar as reações que rolam na rua, né? Não sei se eu já contei aqui no canal, mas uma vez começaram a cantar See You Again.
criança principalmente. Criança acha esse carro sensacional, todo mundo olha na rua. Porque é um carro realmente bem diferente. Tem um buraco no capô, né, gente? Que normalmente a gente vê isso em caminhonete. Caminhonete grande, tipo Hilux e tal. Mas tem um buraco no capô e um aerofólio gigante, que dá pra ver pelo retrovisor aqui, lá no porta-malas. Então é uma coisa que chama muita atenção. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Temperatura de óleo abaixou, conforme previsto. O radiador de óleo está funcionando muito bem. Tô querendo montar um kit de radiador de óleo 100% brasileiro, entre aspas, para poder vender aqui para o público geral, né? Para não ter que ficar se preocupando e indo preparador correr atrás num preço justo. Quem sabe em breve não saia esse kit aí disponível para venda, né? Vai ser um kit exatamente igual ao meu aqui, que vocês acabaram de ver que funciona. Então, até o próximo vídeo e valeu!